antes de começar esse vídeo, vira de lado e dá uma mastigada. Caralho! Que é isso, hein? Salve, galera, Gnomo na área, estamos aí para mais um vídeo. Feliz, contente, sorriso nos dentes. E hoje temos um convidado meia boca, cara, não é tudo isso não. Ganhou uns campeonatinhos aí da esquina de casa, pá. Conheci há 3 anos atrás. Meu irmãozinho Ramondino aí, ó. Salve, família. Pós-Arnold, é teu primeiro treino. Pós-Arnold. Eu dou essa oportunidade pra você de treinar comigo, tá? Não, faça as ondas de me quebrar no treino, porque eu tô todo quebrado. Eu também, ó. Olha a condição do moleque, mano. Eu tô flat, murcho, capenga, caído. Eu tenho saudade dessa fase, ó. Eu tava vendo a coisa agora, né? O vídeo do secão. Mano, se o Ramon ele ficar sem comer uma refeição, comer uma salada, no outro dia ele tá seco, então. Mentira. Isso aí, treininho de? Treino de que hoje? Treino de peito. Peito. E? Shoulders. Shoulders? Shoulders. Teve um. Não sei quem que me corrigiu nos comentários. Escreveu de outra forma, sei lá. Não importa. Chest and shoulder. Tá faltando um pouquinho? Hoje eu vou ensinar ele como ter um ombro grande. Tamo aí. Como é que tá tuas refeições? Minhas refeições, mano, tô só com 3 com carbo, por enquanto. Tá. Mas já começo a cortar mais. 3 com carbo? Quanto, mais ou menos? Cara, eu tô comendo pós-treino 150 de arroz, pré-treino 200 de arroz. E de manhã só tem 40 de aveia, só. 60 de aveia. É quantidade razoável. Mas o cansaço já tá... Tá batendo, né? Hoje que bateu que teve 1 hora de cardio, tá ligado? Em jejum? É foda. Mais treino de curto. Nossa, velho, o cara vai treinar cheiroso. O perfume tá lá na recepção, velho. Caralho, eu me preparei pra você, Pepe. Nada. Carne. Sal. É muito sanduíche, muito açúcar. Pra onde é que vai esse açúcar, cara? Hã? Pra onde é que vai? Porque eu como, vai tudo pra cá. Tu come e isso. Vai tudo pra cá. Desgraçado. Cheiroso, hein, cara? Mas sentindo teu cheiro lá do... Eu não. Não? Claro que não, pô, tá maluco? Mas eu agradeço o elogio, né? Cada dia ele pesa 1 quilo a mais. Os gramas. Quanto tá acordou hoje? Quanto tá acordou hoje? Não me pesei hoje. Não? Não me pesei. Mas qual é a marca? 87. É 87, 88. Tá nessa faixa. Mas acho que eu acordei um pouquinho mais leve. Eu acho. Mas o cansaço já... Que bom, não queria sofrer. O cara tava reclamando que tava sentindo bem demais, tá ligado? Ele queria sofrer. Agora sofre, filha da puta. Ah. Ele tá feliz, agora sofre. Bem, tá ligado? Aí ele, automaticamente, ele sente que o físico não tá tão bom, entendeu? Isso é ótimo. Ah, mano. Olha, irmão, eu vou te dar pra mim nunca é suficiente. Nem aproveita, tá ligado? Nem fala nada.
Mas minha burrice foi falar pro Correia que eu acho que eu tava mais tranquilo, não tava sofrendo tanto. Ele tá bom. Vou te montar uns cards aí, legal. Voltando o quê? Acontece de voltar na. Não vai começar, né? E eu falei pra ele no começo do vídeo. No começo do vídeo eu falei, não, pô, fica tranquilo, vou tipo. Nosso treino de perna, puta merda. Que canal que saiu nesse vídeo? Mansão. Mansão? Como foi esse treino de perna? O cara ia ao infinito e além, mano. Eu não parava. E eu cheguei de viagem e tudo, né, o Gnomo? Putz, tinha chegado nesse dia de viagem, né, cara? De viagem, tudo. Mas mesmo assim, o moleque arrochou. Ah, não queria treinar a perna? Colocou no sapato. Mas foi o único treino também que eu quebrei ele, mano. Não foi. O restante? Ah, mano, depois só foi ladeira abaixo. Vamos. Bom, próxima vez que o Ramon for aí, ele vai levar um gnomo, tá? Vai levar um peso extra. Aí tu tá fudido, né? Isso aqui é pra você ver. Tá achando que eu vou ficar dando mole, né? Igual o Ramon. Dia 29, eu acho. Vou fazer uma janta lá em casa. Qual foi a semana mais difícil? Hã? Qual foi a semana mais difícil pra Arnold? A última, penúltima? Mano, velho. Foram todas tranquilas, velho. Todas tranquilas? É que eu tava muito, sabe? Concentrado, né? Vi até que tu se afastou um pouco das redes sociais. Me isolei de tudo, mano. E isso foi muito bom. Isso é bom, né, mano? É. Consegue descansar melhor. A cabeça fica mais vazia, sabe? É melhor, é melhor. Eu já não saio de casa. As únicas coisas que eu mantenho em movimento é minhas redes sociais, né? Querendo ou não é meu trabalho. Mas é bom se isolar. Eu mesmo não gosto de sair de casa. Tu sabe como eu sou um chatão, né? O Ramon fala, ei, vai lá em casa e tal, tá, mano. É. Tô em prep, velho. Aí depois fala assim, ah, tu não me manda o endereço, tá lá no WhatsApp o endereço do bagulho, vai. É, tem falta de me mandar o de Floripa. Vou fazer um conteúdo levando o Ravizinho na mansão. Aquecer? É, pô. Pra aquecer. Guidão, tô voltando agora, caralho. Eu também tô. É, tô, né? Voltando. Tamo dormindo!
nem costas, ele tá usando strap. Hã? Nada. É mania. Mania. Eu também faço isso pra fazer panturrilha, mano. Ah, é. Panturrilha? Come on! Let's go! Motherfucker! Mais duas. Uma, vem. Duas. Boa. Não. Vamos. Mais um. Que mão evoluído. É isso aí. Vamos. E como a gente sempre comentou também, ele é abusado, né? O peso. Abusado? É. Abusadão. Tá leve, tá ligado? O cara tira onda, hein? O cara tá tirando onda, tá fazendo com uma moça. Ramon é o cara mais ator que eu já conheci na vida. Mais o quê? Ator. É tudo encenação. Encenação. Tudo encenação. Ele tá sorrindo aqui, ó. Teu cu, filho da puta. Mentiras da porra. É uma coisa de um braço, fazendo com um braço ali. Só. Ele tava fazendo supino reto ali na máquina com um braço só e fazendo mó enxame. Safado, mentira. Eu sei que vocês têm um parceiro de treino assim. Ramon sempre foi assim, esse fingido.
de uma égua. Quer fazer livre? Só mais um lateral e acabou. Eu também tô, mano. Todo mundo tá cansado. Nunca mais tinha feito isso. Você comeu pós-campeonato? Tudo. Só não comi o mundo porque era de pedra. Oh, lá fora tu comeu dana? É bom? Uhum. Deve ser bem diferente. Mas muffin é melhor ainda. Muffin é melhor. Muffin. Nunca comi muffin. Muffin é foda. É tipo um bolinho, mano. É muito gostoso. Bota pra muffin. O que você quer comer depois do campeonato? Um cookies. Cookies é. Não. Quer dar mostrar pra mim. Tudo que era de cookies eu comi, velho. Lá fora tem uns muito foda também. Pô, isso vai virar corte, tá ligado? Tudo que era de cookies eu comi. Mano, mas lá fora deve ter muita fast food, doce, variedade, né? Açúcar, muita gordura, mano. Lugar perfeito pra você ter uma obesidade grau 4. Fazer um off. Ter uma diabetes. Sério mesmo? Eu mereço, né? Merece? Merece. Próximo vídeo.